Presidente da República visita Dubai, onde participa da Cimeira Ação Climática Mundial. Presidente da República José Ramos Horta Quintané, halau viagem para Dubai, também reta convite do seu presidente Emirados Árabes Unidos no governador Abu Dhabi, onde participa da Cimeira Ação Climática Mundial. Soromutu Ação Climática Mundial ne sai nesse segmento nível as husi conferência parte sir badala ruanulu resingualu conoba convenção enquadramento Nações Unidas nian conoba mudança climática ka COP ruanulu resingualu. Cimeira Ação Climática Mundial ne atu sublinha necessidade crítica ba liderança mundial sira atu traduz decisão sira nebe relaciona ho clima atu bele ia plano credível sira ho objetivo principal atu hasa esforço global sira ho de combate emergência climática no promove ação coordenada sira ho de responde ba mudança climática. E a Loron Rua Fulan Dezembro tina ne orta se entrega declaração nacional Timor-Leste nian e a Cimeira refere nebe coalia liu conoba experiência nação nian no conoba impacto em oinhus e mudança climática nebe ramosso redução e a produção agrícola e a insegurança ihan falta be destruição infraestrutura lacon ema deslocação no limitação e a capacidade financeira no mos tecnologia ba recuperação. Durante a visita, o presidente Ramos Horta se relacionou muito bilateral com o líder Sira e Dubai, no Horta se fila Fali Mai Timor e Loron Tolo, fulano de dezembro, Tina Ney, Celina Lopes, Agostinho da Costa, GMN.